Nossa coligação, ela não é feita de promessas, até porque os nossos partidos não aceitam esse tipo de enganação. Nós temos propostas. As nossas propostas, elas foram construídas a partir de seminários. Nossos seminários foram chamados de Plantando Sementes e desde o início deste ano nós fomos escutando a população, o que que precisa, o que que está faltando. E a partir dali saíram nossas propostas. Propostas que dá sim para construir. Tudo o que pode ser feito, nada de mentira, nada de enganação. Eu vejo candidatos dizer que já tem até dinheiro para calçar ruas de bairros. Isso é impossível. Ao assumir a prefeitura, que nós veremos o que tem, o que não tem. A busca de emendas para fazer um calçamento, ela demora cerca de um ano. Então não tem como mentir para a população que já está certo um calçamento. Queremos, falando em calçamento, queremos calçar sim, mas o nosso projeto é de um calçamento junto com a comunidade. Popular, construir junto, onde a prefeitura deverá entrar com a máquina, buscar de volta a máquina para construir os bloquetes, o meio-fio, e nós entraremos com a máquina, com o servidor que nós já temos, com a areia que temos de onde extrair num custo barato, e o morador entrará com o cimento. Seu João, o senhor quer calçar a sua rua? Quantos sacos de cimento o senhor pode dar? E temos a convicção que essa parceria, essa construção junto com a população, iremos calçar um número de ruas que não foram calçadas há 30 anos no nosso município. E é isso que eu falo, um governo popular, junto com as pessoas, sem mentiras, porque agora é fácil mentir, mas depois não tem como cumprir. E que se dane o povo, com nós não. Não tem mentira, é uma campanha justa, honesta. Eu falo aqui sempre olhando para vocês e é dessa forma que eu converso com a população. Sem mentira, sem promessa falsa. Só um sonho muito grande de fazer crescer de vez essa TAPES junto com a população. Esse é o nosso sonho. Temos vontade e muita garra. O nosso plano de governo não é o plano de trazer o porto para TAPES, que dê o porto. Mas isso é uma vergonha. Como é que tem coragem o prefeito? Porto. Não trouxe nada. Cidade dos cavalos. Enganar o povo. Nós vamos fazer o parque de rodeio. E a energia eólica? A energia eólica da mentira. Faz 12 anos que estão enganando essa população. O que é o nosso plano de governo? Nosso plano é calçamento, vamos calçar 30 quilômetros de ruas. Nós vamos arrumar essa cidade. Agora, eu peço às pessoas que estão assistindo o site Transparência do Governo Federal. Lá diz, nós em Roraima, mais de 7, 8 milhões para cada município pequeno. Nós sabemos buscar recurso em Brasília. Eu sou candidato a prefeito em TAPES porque fui suplente de senador 8 anos. Sempre me ofereci para trazer recurso para TAPES, mas os políticos daqui nunca tiveram interesse, tiveram orgulho em não querer dar o braço a torcer, porque o Celeste estava lá em cima, uma pessoa de TAPES, uma pessoa humilde, sobrinho do Alvinho, filho do Zé Cachimbo, e eu nunca me apresentaram um projeto. Agora eu quero ser prefeito de TAPES para buscar os recursos, para calçar essa cidade, para fazer o saneamento, para fazer a estrada, para botar TAPES para cima. É uma vergonha, não trabalho pela cidade. Tá aí a cidade. E o outro candidato lá, 27 anos também, que recurso? Apresentaram agora que a senadora Anamélia trouxe recurso, não trouxe um real, que se saiba. Que deu dinheiro, quero ver empenhado. Nos últimos 20 anos,
Quem mais trouxe foi o pessoal do MST lá. Não trouxeram nada para o município. Nós vamos buscar recursos, porque o povo de Itapes, eu conheço Brasília, eu conheço ministério por ministério, tenho apoio de senadores, tenho apoio de deputado, nós vamos arrumar essa cidade, vamos fazer, e a questão do emprego também. Já estamos junto com o secretário do desenvolvimento, secretário Branco. Nós temos que trazer indústria, nós temos que fazer fábrica, nós temos que fazer trabalho para esse povo poder trabalhar. Não é possível, as casas, todo mundo desempregado. Vão fazer um mutirão pelo emprego em Itapes. Na verdade, quando eu entrei como candidato, nós tínhamos planos e nós tínhamos nos inserido, Itapes tinha sido inserido em planos grandes, que praticamente eram muito ligados a petróleo e gás. Por exemplo, nós conseguimos incluir Itapes num lugarzinho, no mapa, onde Itapes teria de volta, talvez tivesse de volta, um porto. Né? Foi lá, a grande dificuldade era conseguir um empresário que adquirisse a área para se colocar o porto ali. Bom, Itapes foi atrás e conseguiu esse empresário, onde foi adquirida ou combinada essa área entre os donos, 367 hectares. Os municípios têm os planos, mas não têm investidor. Nós tínhamos o investidor inicial. Bueno, aí começamos a receber visitas de vários interessados para operar esse grande momento que seria para a nossa região e para Itapes. Veio gente da Ivaí, veio gente de São Paulo, veio gente de Minas Gerais, veio gente de todo lugar, inclusive chineses. O que aconteceu? Petróleo e gás parou no momento que deu toda essa esculhambação na Petrobras, e o Petrolão surgiu e a Lava Jato. Parou o processo. Rio Grande parou, São José do Norte parou, e que sorte tivemos nós que não começamos alguma coisa aqui. Porque se nós tivéssemos começado e tivesse parado, hoje talvez nós estivéssemos com os filhos do projeto na volta do nosso projeto. Porque estaria estagnado, como parou Minha Casa da Minha Vida, mesma coisa, por volta, por certo, por esse acontecimento todo que aconteceu. E aí nós teríamos aqui os filhos do projeto na nossa volta, não saberíamos o que fazer. Estamos lá, estamos com esse lugar no mapa, e eu quero te dizer o seguinte, se faz esses projetos grandes, como agora tem, eu vi candidatos falando em 30 quilômetros de asfalto. 30 quilômetros de asfalto é exatamente os 36 milhões da receita corrente líquida de um ano. Eu te pergunto, como eu vou separar um orçamento para um lado, não vou gastar esse orçamento em saúde, educação e assistência social e infraestrutura, e vou colocar só em asfalto. E vou viver 4 anos com 3 orçamentos. E outra, nós contamos com a ajuda dos deputados, dos senadores, que das emendas todas que eles buscaram no Brasil inteiro, foram efetivadas 6%. Então eu agora faço uma campanha diferente, com o pé muito no chão, sonhando tanto quanto os outros, mas com um pezinho muito no chão. Se nós não tivermos a nossa receita, o nosso jeito de fazer, não contem com os outros. Principalmente com o paraquedista que vem aqui só nessa hora para prometer e não poder cumprir. As promessas são para a realização. E a gente já passou por planos de governos e propostas e promessas de governos passados. Mas se vocês olharem a minha proposta e a proposta da Fernanda, é uma proposta simples, é uma proposta baseada dentro do orçamento do município. É uma proposta execuível, um projeto execuível. Veja bem, temos uma proposta de um adversário político que diz que vai pavimentar 30 quilômetros de ruas dentro do município de Itapes. Então eu questiono esse projeto, essa proposta, que é uma proposta mirabolante, uma estrada para o outro lado da lagoa. Existem coisas que trancam, existe meio ambiente, existe desapropriação de proprietários. Então, dentro de recursos a nível do município, não existe viabilidade de fazer esses projetos. Essas promessas que eu não acredito. 30 quilômetros de pavimentação dentro do município de Itapes, um governo hoje eleito tem 48 meses para governar. 12 meses ao ano, multiplica por 4, 48. 30 quilômetros dividido por 48 são 750 metros por mês, que dariam 7 quadras e meia por mês para ser pavimentado por um governo, com uma proposta que não acreditamos. Então, eu acho que as propostas para ganhar a eleição estão aí de novo. Já tivemos, já passamos pelo Porto, já passamos por outras propostas que são para arrecadar voto para ganhar a eleição e não podem ser cumpridas depois.
Então eu vejo que a minha proposta, a proposta da Fernanda, é execuível. Sei quem analisou a nossa proposta, está baseada dentro do orçamento. Recursos extras, se poderá fazer alguma coisa mais. Então, assim, ó, até quero salientar, assim, quando eu sempre questiono junto com meus eleitores, com aquelas pessoas que eu vou procurar angariar o voto, apresentar a nossa proposta e o nosso plano de governo, dizer à pessoa que quando a gente vai numa loja adquirir um crediário, se pede informação para podermos vender. E eu digo a mesma coisa, hoje nós temos candidato a prefeito, candidato a vice-prefeito e candidatos a vereadores. Eu acho que a gente tem que se informar bem, se informar quem é o candidato, ver se é possível votar nele. Assim como prefeito, vice-prefeito e vereador. Escolher uma boa nominata de vereadores, um bom prefeito que vai representar durante 4 anos. Não só nesse período aí de 35 dias, 40 dias que antecede um pleito eleitoral, com propostas mentirosas, com pagamentos de coisas, com propinas, perante o eleitor comprando voto. Eu acho que a gente tem que pensar nos 4 anos futuros depois do pleito eleitoral.